Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. Numa cidade chamada Pandharpur vivia um devoto chamado Sena Nayi. Ele era um barbeiro de profissão. Ele constantemente cantava os nomes de Deus, tais como Krishna e Hari. Honesto e direto, ele nunca enganava ninguém. Naquela época era uma prática real que o cabelo do rei tivesse que ser penteado antes que ele viesse para a corte todos os dias. Ele estava procurando a pessoa certa para o trabalho. Os cidadãos propuseram o nome de Sena Nayi por unanimidade devido à sua devoção a Deus, calma e disposição inocente. O rei aceitou e deu a Sena Nayi o trabalho. Ora, havia uma regra que dizia que quem presta serviço real não pode trabalhar em outro lugar. Portanto, o rei forneceu-lhe todas as necessidades necessárias para sua vida. Sena Nayi passava uma ou duas horas no palácio pela manhã para arrumar o cabelo do rei, e o resto do dia seria passado na companhia dos sadhus, santos locais, realizando Nama Kirtana, ou seja, ficava cantando os nomes de Deus, ou ficava ouvindo as histórias em que ele aparecia neste mundo. Assim, ele viveu uma vida feliz. Um dia, quando Sena Nayi se preparou para ir para o trabalho, um grupo de sadhus passou cantando. Ele viu que ainda havia tempo para ir ao palácio. Ele instantaneamente se juntou a eles. O tempo voou. Ele se perdeu no Nama Kirtana. Os que tinham inveja dele foram ao palácio para contar ao rei onde ele estava e o que estava fazendo, e o rei ficou muito inquieto por causa da demora. Saudações, ó rei, Sena Nayi não virá hoje. O rei, que já estava se atrasando para a corte, ficou nervoso e perguntou o motivo. Sena Nayi se juntou a outras 10 pessoas cantando a glória do Senhor. Eu lembrei sobre seu dever palaciano. O que ele disse? Maldito rei, eu não me importo. O rei ficou a vermelho de fúria. Ele decidiu que teria o cabelo penteado outro dia e correu para o poço para tomar um banho rápido. Quando chegou lá, ali estava Sena Nayi de pé humildemente com o kit na mão. O rei ficou agradavelmente surpreso, pois acabará de ouvir que Sena Nayi estava realizando faja em outro lugar. Sena Nayi disse gentilmente que já estava esperando há muito tempo. De qualquer forma, disse o rei, rápido, arrume meu cabelo, está ficando tarde. Sena Nayi pegou água na mão e aplicou na cabeça do rei. Imediatamente, o corpo do rei estremeceu. Ele teve uma experiência horripilante. Ele perguntou, Sena Nayi, o que está acontecendo? Estou experimentando uma felicidade infundada hoje. Dizendo isso, o rei continuou a pegar a mão de Sena Nayi e repetidamente colocá-la em sua própria cabeça. De repente, o rei viu uma visão divina, a forma incrivelmente bela de Krishna, de pernas cruzadas, adornada com penas de pavão na cabeça e guirlanda no pescoço, tocando flauta, veio à sua frente por um instante e desapareceu. O rei ficou perplexo. O rei não estava mais em seus sentidos normais. Ele continuou contando a bela forma divina que viu e falando consigo mesmo sobre isso. Os ministros suspeitaram que o rei havia ficado lunático e decidiram que ele precisava ser tratado. Só então, o verdadeiro Sena Nayi chegou. Imediatamente, o rei pediu-lhe que lhe mostrasse a forma divina novamente. Sena Nayi estava confuso. Ele admitiu que não tinha aparecido naquela manhã porque estava no faja. O rei disse, não, você veio esta manhã. Você me tocou e eu experimentei aquela felicidade maravilhosa.
Foi então que Senanaí percebeu que o próprio Senhor tinha vindo e feito seu trabalho naquela manhã. Aquele glorioso, de quem os Vedas falam, aquele ser divino que só pode ser alcançado por penitências acima de milhões de nascimentos, desceu como cabeleireiro por causa de Senanaí.